Bom dia, pessoal, beleza? Meu nome é Bully, mecânico da ABC Pneus, Ilha do Governador, Rio de Janeiro. Fica localizada na Estrada do Galeão, número 1198. Pessoal, o vídeo de hoje, esse bichinho aí que vocês estão vendo atrás de mim, ó, um ótimo carro, belíssima montadora, HRV. O cliente está reclamando que esse carro está saindo de traseira. Como os pneus estavam meio gastos, ele achava que eram os pneus. Aí eu tirei os pneus fora e quando eu levantei o carro, eu vi o motivo do carro estar saindo de traseira. Porque esse carro tem uma baita de uma estabilidade. Não é normal ele ficar saindo de traseira. Se não tivesse achado nada, os pneus do jeito que estavam careca, poderia até ser. Mas eu vou virar a câmera aqui e mostrar para vocês o que era. E peço para vocês, quem gostar, deixe um joinha, compartilhe com os amigos, tá? E agradecer a todos vocês que são inscritos no canal. Obrigado pela confiança, por você assistir o nosso conteúdo. E cada vez mais eu espero melhorar para poder agradar vocês cada vez mais, tá bom? Vamos pro vídeo. Esse aqui é o HRV, né? Nós estamos botando 2 pneus Goodyear, o eficiente Grip SUV da Goodyear, o baita de um pneu. A medida dele é 205, 55, 17. Pneuzaço, pessoal. Pneu muito bom. É um pneu que já vem, né? Dizendo para que carro é, né? Para que tipo de carro é. O eficiente Grip SUV. Então, pessoal, aí esse carro aqui, eu levantei. Quando a gente tira o pneu, a gente tem logo o acesso, né? A tudo aqui. A bucha, que estão perfeitas. A bucha do eixo está perfeita. A pastilha também, a pastilha está nova, mais da metade. O amortecedor, aonde tem poeira, é porque não tem umidade, né? Não tem vazamento. Esse é do lado direito. Aí, para minha surpresa, pessoal, quando eu vi pro lado esquerdo, né? O carro está com 45 mil km rodado. Me deparei com isso aqui, ó. Esse é o motivo do veículo estar saindo de traseira, ó. O amortecedor estourou, tá vazando. Mas a gente vai trocar o amortecedor, né? E com certeza vai resolver o problema aí do cliente. A dianteira tá perfeita, não tem problema nenhum, né? Não barulho. E aqui, ó, para tirar o amortecedor desse carro aqui é legal, pessoal, ó. Aqui pela mala tem uma janelinha aqui, ó. Tem uma janelinha aqui. Você pega uma fenda ou uma espátula pequena, ó. E só puxar, tá vendo? Uma porca 14. E embaixo também, ó, solta aqui. A mola é independente. Aí é fácil de substituir. Eu vou dar pausa aqui. E quando eu montar, eu mostro pra vocês, beleza? Então até já. Então, pessoal, de volta o vídeo, ó. Já estou apertando aqui, ó. Beleza? Agora só confiro o aperto final. Uma coisa que também tem que prestar atenção, essa arruela tem uma tinta. A posição dela é aqui mesmo, pessoal, com essa aba para cima. Essa aba não pode estar voltada para a parte de baixo, porque ela corta o batente ali, ó. E ela cria uma folga aqui dentro, o carro fica fazendo barulho. Então essa arruela, ela tem que estar voltada para cima. Beleza, pessoal? E o amortecedorzinho novinho do lado, ó. Tá vendo? Amortecedor COFAP, tá? Amortecedor COFAP. Os 2 amortecedores já trocados. De baixo também apertado. Tá? Os 2 aqui no lugar. Agora só esse lado aqui tá apertado, só finalizar e fazer o alinhamento do carro e entregar o carro para o cliente. Então, muito obrigado aí. Não se esqueça de dar seu joinha e que Papai do Céu derrame bênção no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Fui. Tchau.